Ultra Combo! Mitológicos, beleza? Diogo Player na área com mais um vídeo do seu Mais Xbox, o canal mais legal do REC Xbox One. E se liga, você que é assinante do Xbox Game Pass, porque tem 3 jogos disponíveis para você baixar e jogar agora. É isso aí mesmo. Um deles é um baita jogaço. Ai, já vi essa notícia. Já viu? Então tem também a atualização de um jogão bem bacana do seu Game Pass, que vale muito a pena ser conferida por você. É uma atualização bem gigante. E tem também, de quebra, informações sobre Halo Infinite referente à campanha. Não vai ser somente uma campanha que o jogo vai ter. É isso aí mesmo. Tá a fim de saber? Então bora conferir agora o nosso Mais Xbox. Claro que antes de mais nada eu tenho que falar para você das nossas lojas parceiras, a Global Cards e também a GamerMax, que tá rolando promoção aí de código de 25 dígitos de EA Access lá na Global Cards, e também tá rolando muita promoção lá na GamerMax, que são jogos compartilhados em até 2 pessoas. Se você tiver a fim de fazer a pré-venda de Resident Evil 3, vai lá e faça com a GamerMax, que a galera é de super confiança e é muita gente boa. Bom, pessoal, e bora começar aqui com os jogos que estão disponíveis no seu Xbox Game Pass. São 3 jogos que foram disponibilizados hoje no seu Game Pass, e um deles é um jogaço, é claro, vamos falar dele. Kingdom Hearts 3, o RPG da Disney, já está disponível no seu Game Pass para você jogar com Sora e sua turma. Aliás, o jogo é otimizado para o Xbox One X. Portanto, se você curte RPG e Universo Disney, tá aí um jogão para você jogar no seu Xbox One. Vamos pro próximo jogo, que é para quem gosta de gerenciar hospital, construir hospital, reformar, gerenciar os médicos. Tá aí Two Point Hospital para você se divertir no seu Xbox One, e ele também é otimizado para o Xbox One X. Tá imperdível esse jogo para você baixar no seu Xbox Game Pass, é claro, se você curte o gênero, beleza? Inclusive ele chegou na data do seu lançamento. Outro jogo que está disponível no seu Xbox Game Pass é o Wasteland Remastered, um jogo de estratégia e sobrevivência com temática pós-apocalíptica. Se você curte jogos nesse estilo, o jogo tá lá disponível para você baixar e jogar no seu Xbox One. E agora, bora falar do jogo que recebeu o pacote de expansão lá no seu Xbox Game Pass. Se você jogava Ark Survival Evolved, ele acabou de receber o pacote Ark Genesis, que traz aí muitas novas aventuras para você sobreviver no universo de Ark. Inclusive, nessa nova expansão, você conta com novos monstros aí para você criar, uma baleia gigante voadora, uma tartaruga gigante para você criar. Então tem muita novidade nessa nova expansão de Ark. Se você já jogava Ark ou parou de jogar Ark, tá aí para você reaproveitar o jogo no seu Xbox Game Pass. Bom, pessoal, e para fechar agora o vídeo, vamos falar de Halo Infinite, que teve informações vazadas lá no Reddit. Portanto, vamos levá-las aí como um rumor, mas segundo informações, a fonte é de confiança. Bora ver então quais são essas informações referentes a Halo Infinite. A primeira é que o lançamento do jogo vai ser no outono de 2020, junto com o Xbox Series X. A segunda é que o tamanho padrão do jogo será de 60 GB, isso sem as texturas 4K. Com as texturas do nosso querido Xbox Series X, o jogo vai para 120 GB. Olha o tamanho do jogo, mitológico! O jogo também deverá contar com 3 campanhas, que é inédito na franquia Halo. Uma campanha onde você terá Master Chief, outra que você terá Spartan Locke, e a outra que você terá Jeremy 92. Portanto, serão 3 campanhas com 3 personagens diferentes. O jogo também terá 2 modos multiplayer separados, o modo clássico e o novo Warzone, mais o modo Forge. E por último, o método de instalação do jogo será modular. O que você está achando disso, mitológico? Gostou aí que Halo Infinite vai ter 3 campanhas? E também, qual dos jogos do Xbox Game Pass você vai jogar? Comenta aqui embaixo, que seu comentário é super bem-vindo aqui no canal. Eu vou ficando por aqui. Fique em paz, felicidade sempre, falou!